Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço
e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida.
Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz. Deus satisfaz todas minhas necessidades, deixando sempre um excedente tranquilizador em minha vida. Eu simplesmente agradeço e fico em paz.